Rapaziada, é tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? E cara, a temporada do Atlético cada vez ela vai ficando mais difícil, né? Se a gente for levar em consideração assim, desde o jogo contra o Cianorte, que foi o jogo que inaugurou lá no Campeonato Paranaense, até o último jogo que foi contra o Atlético Oniense, o nível vai aumentando cada vez mais. Primeiro foi paranaense, primeiras fases de Copa Sul-Americana e teve Havaí ali na Copa do Brasil, começo do Campeonato Brasileiro. Só que os desafios vão aumentando e daqui para frente o Atlético vai ter uma sequência para enfrentar os principais times do Brasil. Não seguidamente, né? Mas daqui a um mês, um mês e meio, a gente vai ter é, Atlético Mineiro, Flamengo e Palmeiras na sequência. E, cara, eu vou ser bem sincero com vocês. Óbvio, são os três times que ocupam. Para mim, a primeira prateleira do futebol brasileiro, então naturalmente existe um favoritismo na hora de enfrentar o furacão. Mas eu acho que o contexto do jogo, eu acho que a análise do jogo, parte de uma análise de equilíbrio pelo que o Atlético vem apresentando e pelo que os outros times vêm apresentando também. Então, na hora de enfrentar o um Atlético Mineiro no Mineirão, um Atlético Mineiro que, se eu não me engano, vem de nove vitórias e dois empates, vem numa sequência muito boa, tem o Hulk jogando muita bola. Mas eu tenho certeza que se tem um cara que pode equilibrar e em algum momento até desequilibrar esse jogo pra gente, não é o Terange, não é o Nicão, não é o Thiago Heleno, não é o Pedro Henrique, não é o Marcinho. É o Antônio Oliveira. É o nosso gás viu? e a gente vai precisar contar muito com ele. E eu vou explicar o porquê, mas peço para que vocês venham comigo, porque eu preciso falar dos meus patrocinadores, cara. Se eu tô aqui também é muito por causa de vocês, patrocinadores. Muito obrigado, Evolução Pisos, melhor loja de pisos de todo o Paraná, então, se você é de Ponta Grossa até Curitiba, cara, pode falar com a Evolução Pisos que ela vai te atender. Você que é da área de construção civil, você que é da área de engenharia, você que é da área de, de arquitetura, enfim, pode apostar na Evolução Pisos, que certamente ela vai te ajudar. Instituto Arumbach, mentoria e, e aulas voltadas ao direito trabalhista, você que é, é um jovem profissional do direito, você que está ainda estudando, tentando tirar o B... Cara, faz essa mentoria com o Arno, que eu tenho certeza que ele vai te ajudar. Advogado do canal, extremamente capacitado, anos e anos de experiência aí para te passar mais um pouquinho de conhecimento e outra pessoa que pode te passar muita ajuda, conhecimento e também é muito experiente, Wagner Luiz Guimarães nosso consultor imobiliário então se você está buscando investir, avaliar seu imóvel é, enfim, tudo que você precisar dentro dessa área é, imobiliária, dentro dessa área que tem cada detalhezinho que pode te enganar fala com o Wagner, que ele pode ajudar tá tudo aqui na descrição e também tem o pix do canal caso você deseje ajudar a gente com qualquer tipo de contribuição financeira, é muito válido e se você quiser anunciar o seu negócio aqui no Três pontos, só me mandar uma mensagem que a gente negocia, beleza? Mas seguinte, meu povo, vamos lá. Por que o Antônio Oliveira pode ser desequilibrante? O que que o gajo pode fazer para que o Atlético tenha uma grande tarde no domingo no Mineirão? E quem sabe se tudo der certo, é, venha com a vitória. Porque eu acho que naturalmente a gente vai ter o duelo dos técnicos, né? Você tem um Atlético Mineiro com um elenco mais caro, um elenco mais poderoso, mais peças é, o Atlético vem de uma sequência muito desgastante, assim como o Mineiro, mas a sequência do Atlético, eu acho que se sente mais também pelo pelo, pelo elenco, pela, pela numerosidade é, que se tem para trabalhar. Mas o Atlético Mineiro ele tem um detalhe. E não é uma crítica destinada ao trabalho do Cuca, não. A gente poderia falar isso do Sampaoli. Ele, ele tem um detalhe muito claro e muito óbvio. Ele é muito previsível. A gente sabe como o Atlético Mineiro vai atuar. Desde a temporada passada, isso já tirou muito ponto do Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro era para estar tá apresentando muito mais armas, muito mais variações, muito mais é, porra, entendimento ali, principalmente no último terço, porque o que acontece? É um contexto bem parecido com o jogo do Galo. É um início intenso, quando consegue abrir o placar, consegue levar o jogo bem, e quando consegue abrir o placar, na maioria das vezes é pelas individualidades. E é um time que tem individualidade mesmo, porque às vezes, quando se fala, ah, o, o jogo só é resolvido nas individualidades, parece que é algo negativo, não. O Galo, Meninha, MRV, sei lá, quem tá bancando lá as coisas no Galo, pagaram para isso e eles têm que desfrutar, assim O Galo não é um time que, que também é cego, não é um time que não tem trato nenhum com a bola. Não é o Botafogo, não é o Vasco, não é o Cruzeiro. Não. O Galo é um time que tem, tem suas armas. A variação do posicionamento do Zarate, às vezes por dentro, às vezes por fora. As mudanças de Savarino, no Hulk. E, enfim, quem estiver jogando ali enquanto o Keno não volta. A participação da Zaga na, na saída de bola, muito qualificada. Mas não deixa de ser um time muito previsível. Então, a partir da previsibilidade do Atlético Mineiro, eu acho que a gente pode traçar uma estratégia. E o Antônio ele vem sendo esse cara de uma adaptabilidade e uma leitura dos adversários muito interessante e nem não necessariamente é uma mudança tática como aconteceu contra o Grêmio com a entrada de três zagueiros porque eu, eu fico pensando assim é, eu vi os jogos contra o Bahia né, até mesmo para entender como o galo é, poderia agir em algum momento quando quando o Bahia estava postado com três zagueiros foi o momento que o Galo também se sentiu confortável para agredir quando conseguiu botar jogadores de um contra um. Então, não necessariamente você vai ter essa situação de, putz, jogando com três zagueiros, a gente vai se defender bem sendo contra-ataque. Não. Você precisa gerar uma, uma atuação muito equilibrada para lutar contra esse tipo de time, que é muito qualificado, sabe? E o Antônio vem conseguindo isso, essa capacidade de se adaptar às vezes é o Richard voltando como terceiro zagueiro para ajudar no, no momento de saída de bola às vezes é o Richard se mandando como elemento de surpresa às vezes são os laterais mais presos às vezes são os laterais avançando mais o Marcinho vindo por dentro deixando o Nicão na amplitude junto com o Nicolas às vezes é o Vitinho que não vai jogar caindo por dentro mas vamos ver como o Carlos Eduardo se comporta o Vitinho tá suspenso, vai fazer uma falta danada se o Carlos Eduardo vai ser realmente o Rossi, né? O cara que puxa contra-ataque e agride o Atlético Mineiro. E realmente vai ser muito importante a gente ter essa transição ofensiva rápida para tentar superar os caras na transição defensiva deles, que não necessariamente é tão qualificada. Até por não ter uma zaga tão rápida com, com o Hever, com Júnior Alonso, em alguns momentos, chegou o Igor Rabelo. Sabe? A disputa pelo meio-campo vai ser muito interessante ali. Christian disputando com o Alan, disputando com o Zaratio, disputando com o Nath. Vamos ver se vai ter esse duelo muito bom de Terães e, e Nathio, né? É um jogo de, de ótimos duelos, assim. De ótimos duelos. Terãs e Nathio, você vai ter Nicão e Hulk, dois jogadores muito fortes. Óbvio, obviamente, o Hulk no nível acima. Arana e Abner seria um duelo maravilhoso também de laterais esquerdos, mas os dois estão na Olimpíada para você ver a qualidade dos times. Mas é o que eu tô falando. O Galo não é um time difícil de ler, assim como o Atlético não é um time difícil de ler. O Galo é um time difícil de bater, assim como o Atlético é um time difícil de bater. Então, como eu imagino que o Atlético possa se sobressair? No combate dos técnicos. Acho que o trabalho do Antônio é melhor. Acho que o trabalho do Antônio tem mais domínio e mais capacidade de buscar uma solução do que o trabalho do Cuca. Da mesma maneira que o elenco do Cuca tem mais essa capacidade de busca por soluções. Seria um jogo muito previsível, o Atlético com três zagueiros, ou postado na defesa e buscando um contra-ataque. Eu espero que não seja isso. Óbvio, eu espero que o Atlético não seja louco de sair com tudo para cima do Atlético Mineiro. Porque o Cuca ele ficou marcado por ser um time muito bom de transições ofensivas desde 2012, com Galo, naquela campanha do vice-campeonato brasileiro. Você tinha Ronaldinho lançando, Bernard e Tardelli correndo, que nem maluco. Se em algum momento foi o Danilinho, se eu não me engano. O Jô lá na frente sendo o cara também da sustentação. Da mesma maneira que o Hulk é hoje, obviamente características diferentes. Então se a gente der a transição pro Galo, o Galo vai agredir a gente. Mas se a gente também der muito campo pro Galo, o Galo vai agredir a gente. Então é competir, não é ficar fechado lá atrás. O Atlético tem um exemplo muito bom de, de jogos competitivos que, que times de transições fortes acabaram sofrendo contra a gente. Fortaleza, Bragantino, o próprio Grêmio sabe então é acho que o jogo contra o Grêmio na arena é um grande exemplo assim de como o Atlético deve se comportar eu estou falando de comportamento estou falando de comportamento de ser agressivo de saber se defender de utilizar muitos laterais nessa saída porque querendo ou não se continuar com o Mariano e com o Dudu são laterais que têm mais características ofensivas do que defensivas sabe principalmente o Mariano, o Dodô até defende um pouquinho melhor. Então o nosso lado esquerdo que é tão utilizado pode ser um caminho a ser seguido. Tô pensando aqui qual lado o lado Antônio pode seguir, porque eu acho que a, que a chave do duelo é o Antônio. Chave do duelo é o Antônio, óbvio ele vai ele vai botar no lugar certo. Porque o galo no campo é melhor, mas o Atlético fora do campo é melhor sabe então é, é muita gente boa para anular é mais mais a partir do momento que a gente anula essa, esse time bom do galo eu acho que a gente tem uma vantagem também sabe porque como eu falei é um time com poucos padrões se o Atlético tem algumas movimentações já meio óbvias a passada do Marcinho a vinda do, dos pontos para dentro para deixar o corredor para os lalas as triangulações, a busca ali por sempre ter uma superioridade numérica, o Galo busca isso menos. É um jogo muito forte pelas laterais, a busca pelos corredores. Então, vamos ver o que o Antônio vai aprontar. Se eu fosse o Antônio, eu tentaria surpreender o Cuca de alguma maneira. Ah, Thiago, como você surpreenderia o Cuca? Eu não sei se com três zagueiros, mas com três volantes e volantes de boa saída como Christian e Citadini juntos, já que a gente não tem um Vitinho e um triângulo é, de Terãs, Nicão e, e Kaiser, e não com Terãs e Nicão abertos, mas os, um time mais focado por um jogo por dentro, sabe? Pode ser uma alternativa, porque em algum momento você recua o Richard para terceiro zagueiro, em outro momento você volta com o Richard para o meio campo. Os volantes sendo essa saída, talvez o Canesim seja um jogador interessante para o jogo, porque é um cara que compete muito, ganha muitos duelos. Jogou muito no, no jogo contra o, Mineirão, contra o Galo no Mineirão na né, temporada passada. Então, acho que o segredo ali vem ser no meio-campo. Por quê? Porque o Galo necessariamente vai tentar esse jogo pelos lados. E a saída rápida pelo meio-campo pode ser interessante. Obviamente, compactação vai ser porra, um fator a ser levado em consideração. Sincronia dos jogadores vai ser um. um, um do Atlético, né? Obviamente. Vai ser um fator levado em consideração. Mas é, é o que eu tô falando para vocês, assim. Não sei o que o Antônio vai buscar. Eu pensaria num jogo muito forte no meio. Quem sabe um, um 4-4-2 com... Com... Com Kaiser e... e Nikão mais à frente, de meia, Erika por um lado, Christian por outro, Richard ou até mesmo Citadini mais... Mais fixo, ou... Com um trio de mais mobilidade de volante, né? Enfim, é, é, tem muita coisa a se discutir, muita coisa ainda a se estudar desse Galo, mas eu pensaria em algo mais ou menos assim, para enfrentar um dos times mais fortes, mas tá longe de ser um dos melhores trabalhos, porque tem essa diferença, né? O Galo certamente tem tá os melhores times, mas se a gente pensar os cinco melhores trabalhos hoje do futebol brasileiro, Atlético, Bragantino, Fortaleza, Palmeiras, quem sabe o Flamengo do Renato pela, pela resposta imediata e foda que dá. Então acho que é mais ou menos por aí, beleza? Tamo junto, anjo, rapaziada.